Vocês estão ouvindo bem o áudio? Como é que tá aí o som? Dê um feedback para nós, por gentileza. Olá! Oi! Tudo jóia aí? Tudo jóia, deixa eu ajeitar aqui para dar certinho para a gente se ver bem. Tudo bem? Tudo ótimo, e você? Tô jóia, só um pouco ansioso, né? Sempre que eu entro para fazer live, qualquer coisa, eu fico muito. Aquele friozinho na barriga, né? É natural, né? Denise, antes da gente começar, eu fiquei aqui pensando que seria bacana, de repente, você se apresentar, né? Tanto para o meu público, e aí depois eu farei isso para a gente dar início, então, à nossa conversa aqui. Então, eu queria que você falasse um pouquinho o que que você faz, quem é a Denise, para a gente, então, iniciar. Eu sou a doutora Denise Jacobs, lá da Clínica Dermacardio, sou dermatologista, amo embelezar minhas pacientes. Estou assim, sabe, desesperada sem o atendimento das minhas pacientes, que é muito ruim ficar aqui, estou morrendo de saudade de todo mundo, mas estamos aí, né? Justamente, é até interessante o que você está falando, porque agora eu vi que o conselho ele liberou a telemedicina, né? E eu acho que uma proposta a mais para pensar aí no como que a medicina pode estar auxiliando seus atendimentos. Eu também gostaria de me apresentar, então, né? Assim, eu sou o Evaldo Mariano, psicólogo aqui em Ituiutaba, atendo na Clínica Núcleo. Também estou um pouco ansioso com essa nova mudança que nós tivemos aí da quarentena e da gente precisar se organizar nessa nova lógica, mas eu tenho conseguido realizar os atendimentos online para os meus pacientes e eu acho que é uma forma da gente se conectar. Eu acho que esse momento em que a psicologia conversa com a medicina e que a gente discute um tema, né, de uma forma interdisciplinar, só vem realmente a enriquecer e é sempre um momento aí de muita aprendizagem, aprendizado para nós. Com certeza. E aí, assim, eu para a gente então iniciar o pontapé, eu já queria começar falando dessa questão da quarentena, né? A gente estava todo mundo aí no automático, produzindo, desenvolvendo seus trabalhos, e aí a gente acordou todo mundo em casa. Houve o quê? Uma quebra de rotina, e aí uma necessidade constante de se adaptar a essa nova realidade. O que que você acha que, como é que você acha que a gente pode fazer para ter mais saúde mental, cuidar um pouco mais da gente nesse momento de isolamento em que a gente precisa estar com a gente. Eu acho que, em primeiro lugar, a gente precisa ter uma rotina, né? A gente não pode quebrar aquela rotina que a gente tinha de acordar cedo, de fazer as nossas coisas. Tudo bem que a gente não vai para o trabalho, mas a gente faz de conta que vai trabalhar em casa, certo? Porque se nós quebrarmos essa rotina, ficarmos dormindo até tarde, não produzirmos nada, ficar de pijama o dia todo, aí daqui a pouco tá todo mundo deprimido, né? Justamente, ouvindo, né, e assim, recebendo essas informações negativas que estão aí o tempo todo na mídia, né, isso acaba levando a uma situação de estresse, de ansiedade. Sim, muito, muito mesmo, porque assim, a gente não sabe até que ponto a mídia tá correta, não tá, tá exagerando ou está omitindo. Então, a gente fica naquela dúvida, né? O que que tá acontecendo? É uma coisa ímpar que aconteceu no mundo. Até hoje, pelo menos, a gente nunca ouviu falar de uma coisa tão brusca que ocorreu, né? Então, todo mundo fica um pouco perdido mesmo, com medo. Eu acho que isso é natural. Só que a gente tem que se reinventar nesse momento. E aí pensar que a grande questão é a gente lidar com a gente mesmo, de uma forma mais positiva, de uma forma mais construtiva, de uma forma mais saudável. E aí que entra esses elementos, como você está falando, de cuidar um pouco do corpo, cuidar da beleza, cuidar da autoestima, se arrumar não para o outro, porque há uma tendência da sociedade de se arrumar para o outro, mas de se arrumar para mim.
Né? Acho Verdade. Que agora é um bom momento, um bom laboratório para testar isso, né? Verdade. Mesmo porque se a gente não tiver um controle sobre toda a situação, a família toda cai, né? Uhum. Então, um tem que estar ali, um apoiando o outro, um erguendo o outro. Tem momento que um cai, tem outro momento que é o outro. Então, um tem que estar ajudando o outro nesse momento difícil. A família, principalmente, né? É a ideia de tripé, né? Eu faço por você, você faz por mim. Eu te amparo, você me ampara. A gente se segura, a gente vai se fortalecendo juntos, né? Sim, sim. Daí eu acho que nada é por um acaso, né? Isso não veio na nossa vida, assim, do nada. É, alguma coisa, a gente... Alguma não, eu acho que muitas coisas nós vamos lucrar com isso, com certeza. Uhum. E você, o que você pensa? Eu penso que, assim, a grande questão que eu tenho, pelo menos, exercitado é o momento de estar comigo. Porque no dia a dia, a sensação era sempre estar com o outro, fazendo, produzindo. Agora nós fomos convidados a parar. Agora uhum. O momento é, cuida de você um pouquinho, né? Uhum. Olhe para as suas emoções, olhe para a sua autoestima, olhe para o seu autocuidado. É, agora é lidar com o ócio. Então, e parece que as medidas estão cada vez ficando mais severas, estimulando o quê? Que a gente fique em casa. Uhum. E aí entra muito na capacidade de ser resiliente, de uhum. se adaptar a essa nova realidade, de ser mais flexível. É, isso é um pouco até de inteligência emocional, de uhum. se adaptar às condições adversas que nós estamos enfrentando. E aí tem duas formas. A gente pode fazer isso de uma forma muito positiva, uhum. que é buscando elementos construtivos, uhum. ou recebendo informações tóxicas. Porque uhum. Eu, inclusive, tenho... eu não sei como você tem se organizado aí, mas eu tenho... escolhido um jornal específico, uma fonte específica, para eu não entrar nesse processo de alienação, uhum. sabe? Mas uhum. para eu ter consciência do que está acontecendo no mundo, no meu país, no estado e na minha cidade, mas sem essa questão de receber informações, porque todo momento chega informações no WhatsApp, em todas as redes, e isso, eu penso até que agora a psicologia vai ter, já tem o seu trabalho muito grande na contemporaneidade de ajudar na melhora da saúde mental, mas isso vai ficar ainda mais intenso, porque eu penso que se as pessoas não souberem administrar essas emoções de forma resiliente, uhum. de forma a se adaptar a essa nova realidade, uhum. muitas uhum. pessoas vão se adoecer por estresse e ansiedade nesse momento. Com certeza, com certeza, né? É, no começo, eu mesma estava ficando um pouco assim, diferente. Por quê? Porque fica os grupos de WhatsApp, depois vai a televisão e tudo assim, né? Aquela coisa entre morte e morte e morte. Como é que a gente fica, né? Mesmo nós sendo ainda por cima, por nós sermos médicos, eu acho que a neura ficou mais forte ainda. Até que eu tomei uma decisão, sabe? Eu falei assim, não, a gente não pode ser assim, a gente vai passar por isso. Isso é só alguma coisa que vai acontecer para a gente ser mais feliz, para a gente melhorar como ser humano. Então, eu não vou ficar nessa neura. E foi aonde eu também desliguei um pouco dos telejornais, desliguei um pouco da parte dos WhatsApp, dos grupos, né? E comecei a cuidar de mim, né? Principalmente, e eu achei que foi o que deu mais certo para a gente poder conseguir passar por essa fase difícil da vida, sabe? Então, eu acho que a gente tem que criar uma rotina, tem que acordar cedo, no mesmo horário que a gente acordaria como se fosse trabalhar. A gente Sim. precisa fazer uma atividade física. Por quê? Porque a atividade física, ela vai te liberar o hormônio da endorfina, vai te fazer mais feliz, vai te dar mais força para aguentar essa dificuldade de ficar dentro de casa, né? Vai te cansar um pouco. Caiu. Deve ter acontecido aí. Nossa, já estava tão bacana a live. Pessoal, vou fazer o seguinte: vamos ver se a Denise consegue entrar. Nossa, faz parte. É de ser resiliente e se adaptar. Vocês estão me vendo bem? Eu vou aguardar mais um pouquinho, porque de repente a Denise consegue entrar.
Ó, aí a gente não precisa fechar a live. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se eu consigo chamar a Denise. Senão eu vou. Deu certo. Aê! Eu estava aqui falando justamente dessa capacidade de ser resiliente nesse momento, né? Não estava esperando que a live ia cair, mas de se adaptar de uma forma muito tranquila, né? Então, você estava falando da importância da rotina, né? Nesse momento de turbulência, de desajuste, né? Exatamente. E estava falando da atividade física, né? Como que a atividade física poderia ajudar a gente? Inclusive, ela vai ajudar a gente a estimular as nossas células de defesa, a estimular a nossa imunidade. Tudo isso vai estar agrupado, sabe? A felicidade, o estímulo da imunidade. Você está fazendo alguma coisa, você se cansar, porque você fica o dia inteiro deitado, né? Não é fácil. Tá certo, a gente faz um pouco de trabalho doméstico, a gente ocupa com as crianças, mas no final das contas a gente fica mais parado do que a gente ficaria se estivesse trabalhando, né? E aí, vamos lá, como é que nós vamos fazer atividade física? Gente, vamos usar a criatividade. Hoje a gente tem que usar a criatividade para tudo dentro de casa. Você não concorda comigo? Sim. Vamos usar a criatividade. Se você tiver criança, vai lá, pula corda, pula amarelinha, brinca de pique-esconde. Você vai estar o quê? Agrupando o seu filho, ficando mais com ele, dando um prazer maior para ele e para você também, lógico, né? E ainda queimando caloria. Justamente, traz um benefício que é secundário, né? E assim, complementando um pouco dessa sua fala, é um bom momento para a gente pensar na alimentação, porque é durante o processo de produção, de produtividade que a gente fica, às vezes a gente come tão mal, né? Então, alimentos que fazem mal, fritura, refrigerante. Então, agora um bom momento para você. Nutrir o seu organismo de alimentos que vão fazer bem, né? Porque vai trazer uma consequência também na saúde mental. Então, O pessoal eu tá acho. falando que tá travando a live. Tá travando? Pois é, o pessoal tá falando aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Eu tô. Melhorou, Acho que talvez a gente? gente vai ter que Melhorou, acho entrar que de melhorou. novo, né? Pronto, agora melhorou. É muita live ao mesmo tempo. Tem que ter. Agora Por isso que eu já melhorou, tô pensei falando da de gente fazer. Pronto, tá Por isso que joia. eu pensei da gente fazer elas 21 horas, porque o Instagram realmente está muito cheio, né, nesse momento. Então, é muita coisa. Mas então, assim, eu acho que a gente precisa aliar três coisas, pelo que você está dizendo, e que eu não sei se você concorda, eu poderia falar melhor. Que essa questão da atividade física, alimentação e o controle do sono. Porque o que que acontece? A gente perde um pouco a rotina e aí fica tudo desregulado. E isso, inclusive, traz um malefício secundário, que é, por exemplo, os quilinhos aí a mais, falando ainda do cuidado com o corpo, né? Sem contar que se os quilinhos a mais vierem, cadê a autoestima? Para onde vai a autoestima? E alimentação, eu acho que tá muito bem colocada, né? As pessoas precisam colocar alimentos mais saudáveis na dieta, mesmo porque os alimentos mais saudáveis vão também contribuir com a melhora da imunidade, né? Não ficar comendo muito carboidrato, porque carboidrato não faz bem para ninguém. Nada de ficar fazendo muita quitanda, porque também não pode. E aí, Denise, eu acho que mais um mecanismo para a gente enfrentar essa situação de crise que nós estamos passando é a questão da espiritualidade, sabe? O contato com o sagrado, a fé. O que que você acha? Como é que você acha que a medicina vê essa questão de saúde mental e espiritualidade? Não sei se as pessoas já sabem, mas hoje em dia a medicina já está muito inteirada com a espiritualidade. Existem faculdades que hoje elas estão até colocando no seu cenário a parte de estudo da espiritualidade. Então, eu acho assim que não tem como hoje, no mundo de hoje, nós vivermos de uma forma sem colocar a espiritualidade junto, né?
principalmente nesse momento que a gente está vivendo. Eu acho que só mesmo muita fé, muita ajuda espiritual para a gente se manter firme, para a gente acreditar que nós vamos conseguir renascer novamente. É dessa forma que eu enxergo, sabe? Como um renascimento, como se a gente ressuscitasse novamente, como Jesus Cristo fez, é como se isso vai acontecer nas nossas vidas. Sim. É, e aí acaba que a fé, a espiritualidade, ela é um processo de introspecção comigo, né? Porque eu começo a desenvolver essa palavra que para mim é tão importante, acreditar. É ter esperança de que esse momento vai passar. Algumas pessoas falam para mim assim, Evaldo, eu estou muito preocupado com as questões básicas mesmo, né? Porque tem gente que tem essas necessidades básicas mesmo, as contas do final do mês. Sim. Gente, nós teremos um prejuízo econômico, né? Isso vai afetar todos os profissionais. Isso é mundial. Mas agora, o que eu penso que a gente precisa estar mais fortalecido é do ponto de vista psicológico. Porque se a gente tiver com vou usar um termo aqui, o tico-teco funcionando bem, as outras coisas, com o passar do tempo, a gente consegue, a gente constrói novamente. Talvez aí fique atrasado uma coisa ou outra. Com certeza. A partir do momento que nós estivermos vivos, né? Sim. Tudo vai. A gente vai à luta. A gente consegue de novo. Se a gente conseguir uma vez, por que a gente não vai conseguir de novo, né? O importante... coisa que não tem como conseguir outra vez é a vida, né? A vida a gente Exatamente. Só tem uma única chance. Então, Exatamente. É por isso a importância de realmente cuidar de você, se prevenir e, ao mesmo tempo, desenvolver um processo aí de autoconhecimento, né? Certo. E de autocuidado, né? Como a gente havia dito. Eu acho que, junto com tudo isso, a gente pode passar por essa fase de uma forma menos traumática, sabe? Passar por essa fase de uma forma mais suave, conseguir aproveitar as coisas boas que esse confinamento vai nos trazer, né? Eu acho que dessa forma nós vamos conseguir lucrar muito mais lá no futuro. Que a gente pode fazer mais, né? A gente pode se cuidar, né? A gente estava falando da atividade física. E depois disso, o que mais que a gente pode fazer, né? Gente, não descuida. Não é porque vocês estão em casa que vocês não vão passar protetor solar. Vocês lembram que eu já falei mil vezes que tem que passar protetor solar dentro de casa. Vocês não vão esquecer desse detalhe. Porque depois a pele de todo mundo vai ficar feia. É pequeno isso? É pequeno. Pode até vocês acharem que é supérfluo nesse momento, mas vai fazer um bem para vocês, vai dar um bem-estar de vocês estarem se cuidando, né? Por isso que eu acho que é importante as mulheres não deixarem de passar o seu batonzinho, não deixar de passar aquele make, se cuidar, ficar bonita para ela mesma, né? Por que tem que ficar desleixado de pijama o dia inteiro só porque tá em casa? Nada disso, gente. E isso traz um outro estado de espírito, né? Quando você se cuida, aparece externamente, né? Isso se transforma. E é a mesma coisa quando você não se cuida. Isso também surge, isso reflete no ambiente, né? Você está falando aí dessa questão do protetor solar, o cuidado com a pele, né? É os mimos. Eu acho que é fazer um chazinho agora. Eu tô assim, nesse momento que eu tenho mais feito à noite, antes de dormir todos os dias, é aquele chazinho que acalma a alma, sabe? Assim, eu fico tão tranquilo, agradecer, desenvolver a gratidão. Gratidão é a palavra-chave. E aí, assim, falando agora um pouquinho sobre, eu sou um pouquinho pedagógico, né? Assim, pra gente pensar a questão dos mecanismos de enfrentamento, né? Como nós estamos falando aqui, existem na psicologia, Denise, dois mecanismos, assim, que seria o um mecanismo focado no emocional e no problema. Esse que nós estamos falando, em que você traz as dicas, né, essa ideia da atividade física, da espiritualidade, isso está focado na emoção, que é o quê? Eu
mudar, tentar pensar de uma outra forma, e aí eu penso positivo, eu me comporto positivo, isso se reflete de uma forma construtiva. E aí existe esse mecanismo, e existe também um mecanismo focado na situação problema, que é essa questão que a gente já está vendo dos estudos, de acompanhar, né, os noticiários, das pesquisas. Então, o que eu quero falar com isso? Que tem mecanismos de enfrentamento que depende da gente, como emocional, e tem mecanismos de enfrentamento que não depende, que foge do nosso controle. E daí a importância da gente ter essa compreensão do que a gente precisa fazer para a gente, para se cuidar, para viver melhor, nesse momento, e não só nesse momento, como nos outros, porque foi como você disse. O que que esse vírus, ele vem nos ensinar? Ele parou o mundo, ele está parando cada dia mais. Então, assim, é de sair dessa situação mais fortalecido. Eu falo assim, eu já passei por algumas experiências muito traumáticas na minha vida, e o que que eu trago dessas experiências? É assim, depois de ter passado, eu saio muito mais forte, e eu olho no espelho e eu falo para mim assim: Evaldo, como que você deu conta? Você é capaz, você deu conta, você não perdeu a fé, você fez. Então, assim, é isso, assim, com paciência, com calma, sem desesperar. Essa semana, agora no domingo, nós tivemos o Fantástico. Eu, particularmente, não assisti o Fantástico, mas aí meus pacientes trouxeram o que aconteceu no Fantástico. Não sei o que foi. Mas, assim, de uma forma muito patológica, de deixar a pessoa em surto, em crise. Então, para a gente pensar, o Fantástico é uma revista eletrônica de uma semana. Então, quanta coisa acontece em uma semana? E aí, aquilo é assim, como que eu posso dizer, propagado no inconsciente, no consciente das pessoas, e traz um mal muito grande. Então, gente, é um momento realmente que a gente precisa pensar. Tudo na vida é aprendizado, e esse momento, ele não vai ser diferente. De tudo que ele tem a nos ensinar, eu acho que o que tem mais ainda é a consciência do amor próprio. De você olhar e falar assim: nossa, como eu me gosto, como eu amo estar na minha companhia, né? É esse o momento de você fazer esse mimo para você, esse carinho, tanto para sua alma quanto para o seu espírito. E também eu acho de valorizar as pequenas coisas, né? Que naquele tumulto do dia a dia, na correria, do trabalho, a gente não para observar as pequenas coisas. Uma família, como a nossa casa, o nosso cantinho, essas coisas, nesse momento, a gente consegue ver completamente, né? Eu também vejo tudo isso como quando a gente passa por uma doença, né? A própria doença, ela faz uma transformação no ser humano. Ela muda muita forma de viver, né? Eu acho que as pessoas, depois de tudo isso, vão passar a olhar a vida com lentes de contato. Elas vão enxergar muito mais longe do que elas enxergavam. Eu acho que a sensibilidade das pessoas vão melhorar. Só que para isso, gente, precisa ter paciência. Um dia de cada vez, né? Um dia de cada vez e vai escrevendo a história. Ô, Denise, você falou dessa questão da doença, e aí eu fiquei pensando. Tem um texto do Rubem Alves, não sei se você já chegou a ler, chama A Doença. E metaforicamente, eu até penso que a gente pode trazer para essa situação agora. O texto, ele fala que, assim, você precisa ser amigo da doença. Tem algumas doenças que elas vêm para ficar, tipo uma hipertensão, um diabetes. E aí, já que você precisa conviver com essa doença, é inteligente da sua parte que você conviva de uma forma mais harmoniosa. Então, o que que eu tô querendo dizer? É que esse vírus, ele não veio para ficar. A gente sabe que daqui uns dias ele se vai. Mas nesse momento ele está presente por uns dias. Então, agora é um bom momento da gente viver de uma forma mais amiga desse vírus, mais harmoniosa, de saber que ele está lá fora e que aqui dentro eu preciso estar em paz.
Eu preciso, porque eu não posso não ter o mecanismo da aceitação, né? Porque o que que acontece? Às vezes vem uma doença muito grave e a pessoa não aceita. E aí sofre, luta, briga com isso, e aí é um sofrimento muito grande. Agora, quando você faz as pazes, nesse sentido que a gente está falando de vamos entender o que que essa situação veio para nos mostrar, porque foi isso que aconteceu. E mais, o mais lindo disso tudo que eu vejo, Denise, é um vírus tão mínimo que a gente não consegue ver, veio mostrar o tanto que a gente é vulnerável. Que às vezes a gente tem essa capa de super-herói e a gente se esconde muito nessa capa, né? Muito De mesmo. super-herói, eu sou intocável, eu sou muito poderoso. E não, não existe isso. Todos são iguais, né? Precisamos de todo mundo, tá vendo? A gente precisa do lixeiro que está ajudando a gente, o caminhoneiro que está trazendo a comida para nós. É nesse momento que a gente passa a valorizar, né? O enfermeiro que está lá na linha de frente, lutando junto com o médico, o auxiliar de enfermagem, né? Até mesmo o faxineiro que está limpando tudo aquilo. Todo mundo está tendo o risco de contaminação, né? Muito maior do que a gente que está aqui guardadinho dentro de casa, né? Então, eu penso que isso tudo vai abrir, vai despertar um novo horizonte na mente das pessoas, sabe? Vai ter uma mudança muito grande. Porque quem não aprender com isso, não aprende mais, não, gente. E até você falando desses profissionais, todos que você citou aí, eu queria. É a minha mais profunda gratidão, sabe? A Porque minha também. mais uma vez falando, né, da nossa tamanha vulnerabilidade de. Eu falo que dos seres vivos, o humano é o que mais precisa de cuidado. Porque é um cachorrinho, de repente passa um tempo, você solta ele lá e ele tem mecanismos para viver. Agora, o ser humano, ele precisa de gente, ele precisa de apoio e ele precisa de suporte. Não é só enquanto ele é criança, bebê, é por toda a sua vida. A gente precisa um dos outros para ser gente, para ser mais, sabe? Eu concordo com você, concordo. E agora também falando um pouco, não só do lado emocional, né? Que eu acho que é a parte que mais sufoca as pessoas, né? O medo, a tristeza, a angústia, né? A gente não sabe se essa doença vai vir para a gente ou não, para nossa família, se vai acontecer alguma tragédia. Lógico, gente, a gente não pode pensar isso, porque senão a gente fica louco, né? Eu acho que a gente tem que acreditar, ter fé, não vai acontecer, vai dar tudo certo, vai passar, e ter paciência. E temos também que nos organizarmos para depois, né? A gente não sabe como o mundo vai ficar, então eu acho que a gente tem que ter uma meta, um plano B, né? Para como nós vamos agir, como nós teremos as estratégias para depois que tudo passar, o que que nós vamos fazer? Porque talvez as coisas que a gente vinha adotando antes disso não vai mais funcionar, né? Então eu acho que também é o momento da gente se encontrar conosco e de também bolar estratégias para o futuro. É se ressignificar, né? Isso. Você está falando dessa questão do pensamento. Eu fiquei pensando no desejo, sabe? Assim, na psicanálise fala muito dessa questão do desejo, da gente educar o nosso pensar para o lado positivo. Porque Exatamente isso. às vezes a gente é tão tendencioso pro lado negativo. Então, para que você tenha uma educação de pensamento, é muito importante que você tenha a consciência que você está pensando. Porque às vezes a gente não tem consciência que está pensando, apenas pensa. E o pensar, isso entra dentro de processos cognitivos, o pensamento entra dentro do sentimento, né? Então, pensar nutre o sentir. Então, eu penso negativo, eu sinto negativo. Eu fico com medo, eu penso
E aí isso se transforma em sensações desagradáveis dentro de mim, que é, inclusive falando de um ponto de vista médico, também psicológico, isso é um processo psicossomático, né? Porque a pessoa somatiza aquele sofrimento. Exatamente. Eu acho que a partir do momento que ela parar e for criar essas estratégias pro amanhã, ela também vai ficar mais sossegada com ela mesma, sabe? É como se estivesse montando um plano de ação para depois que tudo acontecer, né? Então você não está inerte, você está fazendo alguma coisa para depois e você está cuidando da sua autoestima, você está cuidando do seu bem-estar, você está cuidando de tudo isso que vai fazer você ficar mais forte. A Isabel está colocando aqui, né? A certeza de finitude nos traz outros olhares, nos faz deixar de apenas olhar e enxergar o outro. É o sentido o sentido do que nos cerca, né? Essa ideia realmente, né? Somos todos aí, estamos na mesma situação. Outra coisa também que eu queria falar. Que eu queria falar, Denise, é a questão dos sentimentos mesquinhos, sabe? Assim, às vezes a gente cultiva muito isso dentro da gente. E aí agora também é um bom momento para a gente olhar para esses sentimentos. Fofoca, inveja, esses pequenez que trava o nosso projeto de existência. Eu tenho feito muito um processo comigo de tentar evoluir, sabe? E é difícil porque é um processo também que é solitário. Não repassar aquela informação que pode trazer um malefício para uma outra pessoa. Se concentrar mais em você, evitar as comparações. Às vezes a gente se compara muito com o outro, sabe? Assim, nossa, ela é mais rica, a pele dela é mais bonita, o cabelo dela é mais sedoso, ele é mais inteligente, sabe? Então, assim, essas comparações, de certa forma, ainda afeta muito a autoestima. Por quê? Porque ao mesmo tempo em que coloca uma pessoa mais superior, coloca a outra inferior. Então, é um momento para a gente pensar nos nossos pequenos esforços de cada dia. Claro, se você tem algo que você precisa melhorar e que você identifica, é um bom momento para você fazer uma autoanálise, investir num outro curso. Talento, que as pessoas falam assim, nossa, como ele canta bem, né? Como ela é uma boa médica, né? Como ele é um bom psicólogo. Isso não é bem assim, isso é treino, isso é estudo, isso é um, como que eu posso falar, um esforço diário para se tornar quem você é. Sim, com certeza. E também acho que nesse momento a gente vai parar de pensar nessas picuinhas, sabe? Tudo isso vai passar a ser muito pequeno para o ser humano, né? Muito pequeno mesmo. E também eu vejo de uma forma assim, que são nesses momentos de crise que surgem as grandes oportunidades da vida. E se a gente focar nisso, a gente vai parar de ficar pensando em crise, em coisas ruins, você entende? Eu nem quero falar mais essa palavra, sabe? No meu dicionário não vai existir crise, se Deus quiser. A gente vai falar de situações. Situações difíceis, né? Essas situações difíceis podem fazer com que nós tenhamos uma nova percepção de nós mesmos, né? De nós mesmos, até de nós mesmos. Ao longo do processo psicoterápico com os meus pacientes, o que que eu vejo assim, em alguns momentos, principalmente quando a gente fala dessa questão de autoconhecimento, autoestima, as pessoas elas jogam muito contra si. Sabe, se critica muito, a autocrítica é muito grande. E aí é um bom momento também para a gente desenvolver a empatia, não com o outro, a empatia com a gente. A generosidade, não com o outro, com a gente. Esse cuidado, esse mimo, esse carinho especial com a gente, sabe? De se respeitar, ser o seu amigo, não o seu inimigo. Tem gente lá na terapia que às vezes eu preciso falar, nossa. Eu preciso quase que ser seu advogado aqui nesse processo terapêutico, porque você se critica tanto, você fala
tão mal de você, você joga tão contra. Então, assim, um bom momento também pra gente pensar nisso, sabe? Assim, eu tenho que ser o meu maior amor. Exatamente, exatamente. É uma boa forma de se fazer isso, né? É a gente escrever pelo menos 3 qualidades que você acha em você, né? E aí, se ficar muito difícil você achar as qualidades, você tem que parar e repensar, né? Porque a gente tem que se amar em primeiro lugar. Se a gente não se amar em primeiro lugar, fica difícil de você lidar com a família, lidar com os filhos, lidar com o outro. É muito mais complicado. A partir do momento que você se conhece, que você se ama, que você sabe do seu valor, aí sim você vai conseguir passar isso para as outras pessoas. E isso entra muito também nessa questão da opinião, né? Às vezes, outro aprendizado também é pensar assim, às vezes as pessoas, elas julgam muito o que o outro pensa sobre ela, né? E aí, assim, é muito libertador quando você se liberta dessas amarras. Começa a pensar, olha, eu tenho que ter consciência de quem eu sou. Isso é autoconhecimento. Né, das suas virtudes e do que precisa de ser melhorado. E se tiver alguma coisa para corrigir, que isso aconteça aos poucos. Hoje eu vi uma psicóloga falando, né, do processo dela de que antes ela era uma pessoa muito explosiva, impulsiva, e que hoje ela não se considera mais assim. É bacana. E eu achei muito legal a fala dela para a gente pensar nessa ideia de mudança, de transição. Porque às vezes a pessoa nos conheceu há 5 anos atrás e tem uma concepção nossa não corresponde com quem a gente é hoje. Por quê? Porque a gente está o tempo todo se cuida, se transformando, né? Isso, Então eu acho que esse processo de transformação crescendo, né? E aí, isso também acontece com a gente, né? Às vezes a gente conhece uma pessoa numa fase difícil e não acha que foi uma pessoa legal. E aí, depois de anos, ela aparece na sua vida de novo e fala assim: nossa, mas como que essa pessoa é diferente? Aí você para pensar: será que naquele momento eu achei ela chata porque eu era chata ou porque realmente ela não era legal, entendeu? Eu acho que nós estamos mesmo nesse processo de crescimento, e com essa quarentena, com tudo isso que nos mobilizou, eu acho que essa transformação vai ser muito maior. Eu acredito nisso. O benefício vai ser assim para todos pensarem nessa questão de como que a gente estava fazendo as escolhas, vivendo a vida mesmo, porque tava muito desregrado o mundo, né? Tava tudo muito automático. Então é um bom momento. E aí, assim, outra coisa que eu queria falar que eu coloquei aqui é a questão dos próprios relacionamentos. Porque o que acontece? Não quer dizer que a gente está isolado, porque a gente está, que a gente pode perder o contato com as outras pessoas. Então, agora é um bom momento para se contactar, para se Exatamente. conectar. Conectar com vínculos satisfatórios, conectar Sim, com o positivo. E quando eu falo, eu sim. Sim. estou falando aqui tanto da espiritualidade, entre a atividade física, é essa conexão. É a conexão com aquilo que vai fortalecer a sua autoestima, que vai te fazer um ser humano melhor, para quando você sair disso, você falar, olha, olha, porque nem todo mundo que passar por essa crise vai sair do mesmo jeito, né? Tem gente que não vai ter nem a capacidade de reflexão disso que nós estamos falando aqui, de pensar de repente nos erros, de como que tava, né? Porque às vezes a gente julga muito, né? Assim, eu sempre tenho que acertar, eu sempre tenho que ser perfeita, e aí entender que vida não tem isso. Em alguns momentos a gente vai errar e tá tudo bem errar e aprender com esses erros. Nada é perfeito, né? Nada Nada é é perfeito. perfeito. Com certeza. É um poder de transformação muito grande esse movimento nas nossas vidas. E basta as pessoas querer dizer o que que elas vão querer no futuro, né? O que que vai acontecer com elas? Elas têm que sonhar. Agora que é hora de sonhar, de pensar que tudo vai dar certo. Agora que é hora de querer muito mais depois que tudo acontecer, entendeu?
Porque se a gente ficar no pensamento negativo nesse momento, aí, gente, aí o negócio não vai dar certo mesmo. Então é por isso que a gente tem só que olhar com bons olhos. É saber filtrar o que que nós vamos receber, né? Em termos de estímulos. Exatamente. Porque é isso que vai entrar em contato com o nosso corpo. E aí, só fazendo então uma revisão: é a alimentação saudável, é a atividade física, é o que você lê, é o que você assiste. Não é ser alienado do mundo, mas é Se saber. arrumar, se É sentir se bonito com o seu espelho. Isso também é importante, né, gente? maravilhoso. Senão, a gente não dá conta. Se a gente não se sentir bem com a gente mesmo para enfrentar tudo que a gente ainda tem que enfrentar, a gente não consegue. É se aceitar, né, na sua pequenez, que eu falo nessa pequenez, é nessa sensação mesmo de vulnerabilidade, de ser humano imperfeito, de ser humano inacabado, que está em processo, que está em construção, que se refaz todos os dias. É aceitar isso, porque às vezes a gente não se aceita, né? A gente não aceita o corpo que a gente tem, o rosto que a gente tem, Não o aceita a tom, idade, o a envelhecimento, idade, né? o Exatamente. envelhecimento, porque a gente está para a morte, a gente está para envelhecer e a gente precisa viver bem todos essas fases da vida de uma forma, como que eu estou dizendo aqui, de uma forma inteligente emocional. Porque se a gente viver de uma forma muito, eu falo zangado da Branca de Neve, sabe? Porque tem gente que tem gente que é o zangado da Branca de Neve. Ó, vida. Aí não dá, não. Justa, a vida fica muito pesada. Tem gente que leva o saquinho do passado. Às vezes eu tô lá num processo terapêutico com o paciente, eu falo, solta esse passado. A vida precisa ser mais leve, solta. Respira, sente o corpo, sente a vida, olha a natureza. Não, mas a pessoa tá lá na mágoa. Entendeu? E isso, do ponto de vista médico, né, as pesquisas mostram isso é tóxico. Por quê? Porque o Muito. pensamento negativo, ele traz doenças pro organismo. Certo. Né? Traz doenças. Perfeito. Assim, a gente precisa muito cuidar. Mas, Tá? olha, eu costumo dizer para os meus pacientes que nada na vida é por um acaso. E muitas vezes precisa acontecer uma coisa muito ruim, mas muito ruim, para você melhorar, né? Para você ser feliz depois. A gente passa aquela fase difícil, aquela fase ruim, e de repente passa a tempestade. Mas Sim. muitas vezes, se essa fase ruim não acontecer, você não consegue, de forma alguma, melhorar ou viver o outro momento feliz. Né? Justamente. E aí, assim, tudo está na forma como que você olha para essa diversidade. Tudo está na forma como você olha para esse momento que parece ser tão difícil. A Isabel está Eterno. falando aqui, estou encantada com vocês. Que bom que a nossa conversa está trazendo essa energia positiva, né? Que não Sim. seja, né? Porque não é uma fala de motivação, é uma fala no intuito de tocar mesmo o coração das pessoas, de correção de comportamento. Porque uma das questões da psicologia, quando ela conversa com as outras ciências, é justamente fazer com que a gente reflita sobre o que que na nossa vida talvez está um pouco autodestrutivo para a gente corrigir. Para a É. gente ter uma outra resposta do universo, uma Sim. resposta mais positiva, uma resposta mais saudável, se a gente pode dizer assim, uma resposta mais construtiva. Sim. O meu pessoal aí, olha, eu vou falar um oi para vocês, tá? Mas é porque eu não tenho coordenação de olhar lá, prestar atenção e Denise, eu responder para vocês. Não tenho coordenação. Por isso que também. eu não tô respondendo. Ó, mandar um beijo para todo mundo aí. Eu tenho atenção concentrada. Então, assim, ou eu olho para a tela, Eu ou também. assim. Senão eu me perco. Mas então. Ainda falando um pouquinho sobre essa questão da autoestima, uma outra coisa que eu queria falar com você é sobre os pilares, né, da autoestima.
que é a autoconfiança e a autoaceitação. Ó, tem um cachorrinho aí. Gracinha, aqui eu tenho dois. Não, meu Deus, demorou. Isso é muito bom. Então, eu estava falando da autoaceitação e da autoconfiança. É, outra coisa para a gente, enquanto está falando de mecanismo de enfrentamento, pensar na nossa capacidade de autoaceitar, de nos autoaceitar, é, de olhar para a gente, para as nossas forças, para as nossas fraquezas, olhar para tudo isso de uma forma muito generosa e, como que eu posso falar, ser positivo com isso, sabe? É, porque às vezes as pessoas não confiam muito em si, é insegura e isso resplandece. Então é um bom momento também para a gente ler mais, para a gente estudar, para a gente aperfeiçoar um talento, porque eu acho que a gente pode desenvolver vários talentos, várias habilidades, várias capacidades nesse momento específico. Ai, meu Deus! Tá bravo com o cachorro. Não, fica tranquila. Os meninos... Mas não fique preocupada com isso, porque o pessoal, eu pelo menos sou apaixonada que de repente eu tô numa live, o cachorro late. Isso é super tranquilo, não fica preocupada, não. Mas é isso mesmo que você estava falando. Eu acho que a gente tem que se amar, né? Tem que se amar, tem que se corrigir, não pode se menosprezar, nem achar o que pensa é inferior aos outros, né? A gente tem que estar ali, ó, no dia a dia. A Marcela tá falando aqui, ó, primeiramente é importante amar para não adoecer. Eu concordo com ela. Uhum. Tô dando uma lida aqui nos comentários. É importante se valorizar, se respeitar e reconhecer as suas qualidades. É, e é o que você falou, as qualidades, o que precisa ser melhorado, acho que entra nesse combo mesmo, né? Se o pessoal tiver alguma dúvida, quiser perguntar alguma coisa, a doutora está aí também, eu também à disposição. Deixa eu ler aqui o que o pessoal está falando. Que tentando bom, Cláudia. A Cláudia está falando que gostou muito, que ela precisava ouvir essas palavras. Que bom, Cláudia. A gente fica feliz, né? Olha, a Unical falou: tenho selecionado bem o que quero ouvir. É excelente. Isso é um sinal, inclusive, de inteligência emocional, de saber filtrar o que pode entrar aí dentro do seu organismo de forma positiva. Sim. A Rafa falou: é nas provocações que se prova nossa força. E sempre a vitória vai chegar. Basta ter fé. É a capacidade de esperançar, de acreditar, a fé. Sim, sim. Na fé, graças a Deus, tudo passará, né? Tudo passará. Isso é o mais importante. A gente não deixar isso, tudo que o povo está falando, todas essas informações que estão despejando em cima da gente, deixar afetar. Porque se deixar afetar, aí a gente não consegue um controle emocional, né? Uhum. Eu, particularmente, eu não tenho mais ouvido nada, tenho focado na minha forma de como vou manter tudo depois, na minha forma de gestão, tenho estudado, visto lives. E assim vai, né? Dou uma força para uma família aqui, dou uma força ali, mas não tenho deixado nada entrar, sabe? Não tenho deixado. Essa parte negativa não vai tomar conta de mim. E é isso que vocês têm que falar. Essa parte negativa não vai chegar em mim. E aí é isso, né, Denise? Nós estamos aqui caminhando, então, para os minutos finais, porque o Instagram, ele automaticamente, ele encerra a live. Então, eu queria aproveitar esses minutos para dizer para você, né, que está nos assistindo, não perder o amor próprio, não perder a capacidade de autoconfiança, acreditar que isso realmente vai passar de uma forma muito leve, de uma forma muito tranquila.
cuidar da saúde mental. Eu acho que a psicologia agora aumenta ainda mais a responsabilidade social de cuidar das pessoas que estão em sofrimento. Ituiutaba tem profissionais bacanas que estão aí trabalhando a questão da saúde mental. Então, não deixa de procurar um psicólogo, não deixa de procurar uma ajuda, se realmente a vida ficar muito difícil. Às vezes a gente fica aí muito resistente a buscar uma ajuda psicológica, e todas as ciências, ela tem um fator em comum, que eu penso que é trazer um benefício para o humano, né? Então, eu acho que agora é um bom momento da gente se olhar e realmente perceber que está precisando, precisa conversar, é preciso buscar os apoios que estão aí à nossa disposição. Eu concordo com você. E também acho assim que a partir do momento que a gente faz uma terapia, que a gente se envolve nesse processo de autoconhecimento, a gente melhora muito como ser humano também, né? A gente se encontra com nós mesmos. Eu acho que esse processo é maravilhoso, a gente saber quais são os nossos limites e quais são as nossas qualidades, né? E o que a gente pode contribuir para um futuro, para um amigo, para uma pessoa, no meu caso, para uma paciente. A partir do momento que a gente coloca esses pontos na nossa vida, eu tenho certeza que as pessoas acabam sendo muito mais felizes, sabe? E também consigo própria, não somente com o outro, né? É o que eu disse, né? É um bom momento para o interno, é um bom momento para valorizar o ser humano que é você, pensar no seu sentido de vida, no seu projeto de vida, o que que você está fazendo nesse mundo, qual que é o legado que você vai deixar, porque a vida não pode ser só pagar os impostos e trabalhar. A vida tem que ser muito mais que isso, né? Muito Porque bom. senão não faz sentido viver. Então, Não, não todo faz. mundo precisa pensar aí o que que faz você brilhar os olhos, é o trabalho, é as amizades, é o relacionamento. Existem aí diferentes possibilidades de sentido. E aí agora é um bom momento também para ir equilibrando. Eu sei que em alguns momentos a vida vem e dá uma rasteira, mas aí é um outro momento para a gente olhar para os nossos referenciais, para os nossos valores, para tudo isso aí que está à nossa disposição. Parabéns, a Rafa falou. Marcos, ótima live. Fico feliz. Denise, quero te agradecer esse momento, né? Acho que foi o único que a gente possa estreitar os nossos laços profissionais e de amizade também. Você, a hora que eu falei, você já esteve ali pronta e assim, fiquei apaixonado mesmo na forma como você estruturou a live durante o percurso. Porque você veio, Evaldo, vamos conversar. A gente teve várias conversas antes. Então, assim, é essa responsabilidade com o outro. É, Então, e assim. contar pro pessoal que é minha primeira live, hein, gente? Primeira live! Primeira de A muitas, primeira de muitas. Essa live, ela vai lá para o meu canal do YouTube. Eu vou subir ela para lá. Então, depois vocês se inscrevem lá no meu canal, Evaldo Mariano Psicólogo. Vou disponibilizar também para Denise, para ela poder, se ela quiser colocar no canal dela. Então, assim, gente, foi um prazer estar com você, com vocês, né? Estamos aí à disposição, tá bom? Me segue lá no obrigada, gente. Instagram, Ó, Evaldo um beijo Mariano grande no Psicólogo. coração de todo mundo. E E segue a obrigada. Denise também. Gratidão, gratidão e um beijo. Tchau, tchau. Beijo. Tchau, se cuidem. Beijos e beijos e beijos.